Do it, do it, do it now.
mais uma 12 polegadas de X-Base, nome da música Peace. Com esse grave aí, todo mundo fica calminho na pistinha. É bem legal isso aí pra você adquirir. Mas vamos lá, o Brian Hanks, 1978, e o Fooled Me, mais velho do que aquele negócio lá que faz na noitinha. Tonja Densler, Two Boys, Love Is What You Need. E abrimos de Trance Induction aí, 6 horas e 19 minutos. Continua a garagem 70, o insuportável de domingão aí. Olha que saboroso esse negócio. Ficou louco com essa música. Essa aí, faixa do LPzinho que todo mundo tá cansado de esperar, mas dessa vez foi, né? Sampler NFX. Connection. Pure energy.
Essa aí você segue ouvindo, garagem insuportável 70 e o gripate. We'll be right back.
Once again, will the renegade master, D4 damager.